agradeço a presença de todos, desejando que tenham momentos inesquecíveis essa noite. Sejam todos muito bem-vindos. Celebrar a vida é sonhar na esperança de realizar. É chorar na certeza que vai sorrir. É encarar desafios na certeza que vai vencer. É sentir-se gigante, mesmo antes de crescer. Celebrar a vida é muito mais que um momento. É cada segundo, cada dia e em todo o tempo. É o início de uma linda e longa história, cujo autor é um divino escritor. E na vida é quem escreve a nossa glória. Celebrar a vida é superar tudo aquilo que nos deixou para baixo e valorizar tudo aquilo que nos eleva. É somar amigos, experiências e conquistas, significando e dando significado à vida e às pessoas que dela fazem parte. Esteja onde estiver, próximo ou distante, por muito tempo ou somente por um instante. É celebrarmos seus 15 anos, um momento esperado e emocionante. Então, para darmos início a esta linda celebração, convido para unir-se a nós, nessa noite, seus pais, José Lourenço e Débora! Os pais são recebidos com uma linda salva de palmas. Receber também com muito carinho os avós maternos Davi e Cida e a bisavó Wanda. Os avós recebem uma salva de palmas. Gostaria de pedir a gentileza que os convidados se levantassem nesse momento, pois receberemos 9 guardas de honra que fazem parte desse momento tão especial. São eles: Bruna, Beatriz, Barreto, Wesley, Rubens, Matheus, Mike, Marcel e Ernesto. Os guardas são recebidos com uma salva de palmas. E para darmos sequência nesta linda festa, não poderia faltar um príncipe. Então vamos receber, com muito carinho, com muito barulho, o príncipe Felipe! Thank you.
da vida está sempre por vir. A realização de sonhos, as conquistas de novos amigos, o encontro de um amor e muitos outros momentos felizes e mágicos que são esperados com anseio e que, ao acontecerem, ficarão marcados em toda a sua trajetória. Para completar, então, esse momento de sonho, ansiedade, emoção e realização, convido a estrela dessa noite para fazer parte desse momento tão especial em sua vida. Então vamos receber com muito carinho, com muitos aplausos, com muito barulho, a nossa debutante, Larissa! Quem gostou faz barulho! Larissa, seja bem-vinda ao seu grande momento, ao seu grande dia. E nesse momento, seus amigos, seus familiares recebem com muita alegria, com muitos aplausos e com muito barulho! Convido a Larissa nesse momento para a entrada do salão, recebendo muitas palmas dos convidados. E o príncipe Felipe fará nesse momento a recepção. Príncipe Felipe, nesse momento, recepciona a nossa debutante e leva até os seus pais. Os pais a recebem agora. A nossa debutante recebe o carinho dos pais. Quem gostou faz o quê? Larissa, enfim, chegou o seu grande dia. Você pode sonhar, projetar, criar e construir o lugar mais maravilhoso do mundo. Mas lembre-se que sempre precisará de Deus e de pessoas especiais para tornar os seus sonhos em realidade. E essas pessoas
te prestigiam nesse momento. Conte com cada uma delas na sua vida daqui para frente. Algumas emoções acontecem poucas vezes na vida, porém, seu esplendor se eterniza no tempo. Às vezes, é preciso esperar por 15 anos para vivenciar e sentir uma emoção promovida por uma data feliz e especial, que marcará com eternas lembranças as páginas da vida, que para sempre estarão guardadas no profundo do seu coração. Uma nova mulher se formou de uma pequena criança. Os tempos de boneca se passaram e chegou o tempo de ter uma vida real, trocando as fantasias de criança que ficam a partir de hoje em sua memória e finalmente se transformando em uma bela mulher. Nesse momento, então, vamos receber a Isabelle com os sapatos. Isabelle entrega os sapatos para o pai. Isabelle, pode cumprimentar a Larissa. Nesse momento, então, eu convido o pai, que fará a troca dos sapatos, simbolizando a saída da infância e a entrada na sua juventude. Pai finalizando a troca dos sapatos. Ele conseguiu, uma salva de palmas. Tá pensando que ser pai de menina é simples assim? E para que se lembre que nunca estará sozinha e que sempre estará protegida, nesse momento, então, convido a sua mamãe, a Débora, que lhe presenteie com uma linda joia. Então, convido, então, a tia Fenícia, que fará a entrega da joia.
momento, convido a sua mãe para fazer então a entrega da joia. Toda vez que olhar para essa joia, Larissa, lembre-se que sua família te ama e que sempre estará ao seu lado. Por isso, viva intensamente sua vida contando com esse apoio, com esse carinho e com esse amor. Quem gostou, faz barulho! Agora que tá um momento de emoção. Até agora foi alegria, né? Bagunça, farra. Mas agora é momento de emoção, hein? Iniciando então as homenagens dessa noite. Agora é o momento que os corações são tocados. Vamos iniciar as homenagens. E eu gostaria de convidar os pais para fazerem as primeiras homenagens nesse momento. Boa noite a todos. Filhinha, 15 anos se passaram desde o dia em que Deus me concedeu o milagre em recebê-la em meus braços. Foi a maior alegria que já senti na minha vida. A minha menininha, tão linda, tão meiga. O tempo foi passando e o amor e cumplicidade entre nós foi só aumentando. E agora vejo você se transformando nessa moça tão especial, educada e carinhosa. Hoje somos mãe, filha, amigas, cúmplices e companheira em todos os momentos. E a cada momento vivido ao seu lado, tenho me tornado mais forte, assim como você. Você sabe que te amo mais que tudo nessa vida e tenho orgulho da filha maravilhosa que tenho. Que Deus, que nos concedeu tantas alegrias ao seu lado, lhe proporcione uma vida de bênçãos e prosperidade. Meu coração de mãe se orgulha de tudo que você é e faz, e assim sempre será. Sempre estarei ao seu lado. Parabéns, felicidades e muitos anos de vidas. Que Deus te abençoe. Família, os amigos, por compartilhar nesse momento conosco. Deus abençoe a todos. Seu José Lourenço, o senhor é bom em trocar sapato. E em palavras, como é que é? Não? Vocês acreditam? Vamos ver se ele é bom, né? Boa noite a todos e a todas. Desde já agradeço a Deus por esse momento, 15 anos de vida da minha querida e amada filha. Agradeço aos convidados, a todos presentes, aos meus familiares, ao meu pai, saudoso pai, saudosa mãe também, agradeço muito. Agradeço à equipe de trabalho, muito obrigado. Aos amigos de trabalho que vieram nos honrar também aqui. A guarda de honra que não me deram os esforços. Esteve aqui conosco, muito obrigado. Aos músicos também, companheiro de trabalho, muito obrigado. Deus abençoe a todos. Deus abençoe a todos presentes aqui mais uma vez. Filha, são muitos momentos marcantes na minha vida com você, tá bom? Primeiro, peço perdão pelos erros, por algumas vezes falhar na sua vida, na sua infância, como criança, brinquei pouco até. Quase não brinquei de boneca, queria muito, mas servia, era trabalho e me perdoe por isso, tá? Teve momentos marcantes, foram muitos, mais um, você com 6 meses de vida, eu tirei férias, a Débora trabalhando, e eu fiquei com você, dava banho, trocava, tá? Pra mim ficou muito marcante. Você com 10 anos também, no seu aniversário, você me deu o primeiro pedaço de bolo, ficou muito marcante também, tá? O que eu desejo para você, filha, é que você seja muito feliz,
tenha sucesso e realizações na sua vida pessoal. Muita saúde, muita paz, muitas alegrias. Que Deus sempre te proteja, filha. Filha, eu te amo. Eu te amo. Parabéns. Parabéns. Deus te abençoe. Obrigado a todos. Posso fazer uma ressalva aqui? Vou fazer uma ressalva. Eu tô achando que essa conversa dos 10 anos ali do aniversário dela foi uma indireta para dar o primeiro pedaço de bolo para ele hoje. Bom, dando sequência então a essa cerimônia e também de homenagens, eu vou convidar uma pessoa especial para você que fará uma homenagem. Então, convido a prima, Daiane. Larissa recebe um lindo buquê da sua prima, uma linda homenagem. Agora eu vou passar a palavra para a Tayane, que fará uma linda homenagem aos músicos. Desculpa cortar vocês, mas vocês tocam muito bem, dá vontade de ficar ouvindo vocês. Vou passar para a Tayane agora. Minha Lali, vamos lá, vou tentar ler até o final sem chorar. Falar de você sem ter muita emoção envolvida é impossível. Era um 23 de março de 2006, um dia bonito, estava de sol. Eu me lembro de alguém ligar na casa da avó e ainda consigo ouvir a voz do vô dizendo: a nossa Larissa Victoria nasceu. Foi aquele alvoroço na família. Somos muito calmos, você já conhece. Fiquei contando os minutos para ir logo no hospital te conhecer. Quando chegamos lá, aquela bebezinha linda, e eu não vi a hora de você ir para casa. Você se tornou a minha bonequinha preferida. Conquistou os nossos corações. Minha princesa, hoje, há 15 anos, você enche de orgulho a nossa família. Sim, você não imagina o orgulho que nós temos de você. A menina mais inteligente, mais linda, mais doce e meiga que já conhecemos. Hoje é um dia muito especial. O dia em que celebramos os 15 anos da caçulinha da família. Hoje já é uma mocinha. Em breve será uma linda mulher. Mas para mim, você será sempre aquele bebezinho que chegava lá em casa enrolado em umas 10 mantinhas que dava até medo de você escorregar do colo. Hoje eu já não consigo te carregar no meu colo, mas saiba que no meu coração você está sempre. Nunca se esqueça que crescer não é apenas somar idade, é adquirir experiência de vida, sabedoria. Nunca desista dos seus sonhos, pois você é capaz de alcançar todos eles. Você sempre foi uma menina muito esperta e com certeza não terá nenhuma dificuldade nessa nova etapa da sua vida. O mais importante é saber que, independente do que quer que aconteça, a sua família estará sempre aqui, te apoiando e torcendo por você. Eu agradeço a Deus todos os dias pela sua vida. Ele me deu muito mais que uma prima. Ele me enviou de presente uma irmã de coração, uma amiga, a minha mini conselheira. Que Deus ilumine os seus caminhos, que no tempo certo Ele cumpra todos os desejos do seu coração. Aproveite muito a sua festa, curta o seu dia. E saiba que nós te amamos muito, minha princesa. Um feliz aniversário. As emoções continuam. Se você chorou, vai chorar um pouquinho mais. Agora eu convido algumas amigas que também fará uma homenagem a você. Eu vou convidar aqui a Líria, Ana Carolina, Ana Júlia, Bianca, Giovana e Júlia. Por gentileza. Thank you.
nesse momento farão uma homenagem em nome dos demais amigos, em nome de todos vocês. Elas homenageiam nesse momento. Podem vir para cá. O que dizer sobre você, Lari? São todas coisas boas. Minha cara Lari, Larry e Larissa. Todas as maneiras que te chamo, mas todas se referem à mesma garota. A minha amiga mais esbelta. A minha amiga de anos, porém este ano tem sido um ano que eu pude compartilhar vários momentos incríveis com você. Te agradeço por me fazer feliz todos os dias e permitir que eu faça parte da sua vida. Sua amizade tem um valor imensurável pra mim. Te amo muito, Lari. Larissa, só as pessoas que têm o privilégio de conviver com você sabem o quão carismática você é. Sempre com um sorriso no rosto, sempre aconselhando e apoiando da melhor forma possível. Quem é próximo de você sabe que pode contar com você quando precisar, seja em momentos bons ou ruins. Porque você sempre está aqui por nós e sabe que também sempre estaremos aqui por você. Agradecemos a Deus por ter te colocado em nossas vidas, porque cada conversa e risada com vocês são especiais. Nenhuma ocasião com você é chata ou tediosa, porque com seu brilho e carisma tudo se torna feliz. Nesses seus 15 anos de vida, você passou por dificuldade e também por vários momentos felizes. Então, nós desejamos muitos bons anos de vida, com muitas felicidades. Abençoados por Deus, seu teto de alegrias, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que amamos muito. Lari, confesso que achei que seria mais fácil escrever esse texto. Afinal, você é cheia de qualidades e é uma das melhores pessoas que eu conheço. Entretanto, eu não sabia bem como descrever o meu sentimento por você e, aliás, eu não sei. Você é uma menina de muita luz, Lari, e essa homenagem é o mínimo que podemos fazer como uma simples forma de agradecimento por tudo que você é e pela diferença que você faz nas nossas vidas. Você é meu pontinho de luz quando as coisas estão difíceis. Você é aquela que me consegue fazer dar risada, mesmo quando é a primeira aula do Zeca. Não só hoje, mas todos os dias, eu desejo que a sua vida seja sempre repleta de amor, paz, sabedoria e vigor. Que o Senhor te cubra de bênçãos e que ilumine todos os seus caminhos. Você merece o mundo. Eu te amo. O professor Zeca não tá aqui não, né? Ufa. Lari, eu só queria te parabenizar por tudo, por ser essa pessoa incrível, essa melhor amiga que eu tenho a honra de conhecer há 6 anos. Você é uma pessoa muito meiga, muito verdadeira e, cara, a melhor amiga que eu posso ter. Esses 6 anos de amizade foram os melhores, a gente já teve altos e baixos e, no fim, a gente sempre mandava mensagem uma para outra no WhatsApp perguntando se estava tudo bem. E graças a Deus estava, né? Mas, acima de tudo, a gente sempre prevaleceu sobre todas as coisas. Todos os nossos momentos foram incríveis, tanto na escola, tomando suco dos Minions igual 7 horas da manhã, muito maduras, quando a gente ia para sua casa fazer trabalho, mas a gente sempre saía para jogar bola, mesmo a gente não sabendo jogar nada, quando a gente andava no meio do mato, mas a gente ia correndo com medo de ter cobra, e no final a gente saía cheia de picada de mosquito, mas eram momentos inesquecíveis. Todos os momentos da nossa viagem, que foi, acho que, um dos melhores momentos que a gente já viveu juntas, quando a gente foi corajosa e fomos 2 vezes seguidas na montanha-russa só para conseguir uma filmagem para provar que a gente foi. Quando seu pai teve a brilhante ideia de levar a gente para a praia à noite e ou a gente estava caindo ou a gente estava dando risada. E no fim eu acabei com um vidro no pé, mas a gente estava muito feliz voltando para o hotel. Enfim, todos os nossos momentos foram perfeitos e eu só sei que todo mundo deveria ter uma Lari na vida deles, porque você completa as pessoas assim como você completa a nossa amizade. Eu te desejo tudo do melhor sempre, que a nossa amizade dure muito. Eu te amo muito. Lari, uma menina com um jeito único, um brilho fenomenal, engraçada, fofa e simpática. Essa é apenas um pouco sobre ela. Uma menina que Deus colocou em meu caminho e que eu agradeço muito por isso. Nesses 6 anos da nossa amizade, nós já choramos juntas, rimos juntas e já fizemos muitas e muitas coisas juntas. E é sobre isso e tá tudo bem, né, Lari?
Amiga, eu amo muito você. Conte comigo para o que der e vier. Estarei sempre ao seu lado. Tanto para os momentos bons e ruins, viu? Te amo muito, minha princesa. Lari, desejo a você muitas realizações e felicidades nesse novo ciclo, que você possa alcançar tudo aquilo que almeja. Obrigado por ser uma amiga tão leal e tão especial como você é. Espero que você nunca perca a sua essência e saiba que eu sempre vou estar aqui para te apoiar e te proteger de qualquer coisa e que eu nunca vou deixar o seu brilho apagar. Obrigado às amigas por essa linda homenagem. E quem gostou faz barulho! Dando continuidade a essa cerimônia da nossa querida Larissa. E agora, com a voz, a nossa debutante. Boa noite, pessoal. Primeiramente, eu queria agradecer a presença de todos neste momento tão especial na minha vida. Quero agradecer aos meus pais, que sempre me ajudaram em tudo, que estão presentes em todos os momentos da minha vida. Vocês são a minha base. E agradeço muito a Deus por ter vocês dois na minha vida. Vocês são as pessoas que mais amo e não teria uma forma de agradecer vocês por tudo que fazem e sempre fizeram por mim. Mãe, obrigada por ser a minha melhor amiga. Você é o meu porto seguro. Te amo muito. Pai, obrigada por tudo sempre, por sempre me ajudar em tudo. Eu te amo. Quero agradecer aos meus avós, tias, tios, primas e primos que sempre estiveram comigo. Vocês são meu ponto de paz e de alegria. Vocês são tudo pra mim. E também quero agradecer aos meus friends, que fazem meus dias mais felizes, que são a minha segunda família, as pessoas que eu escolhi para a minha vida. E fiz escolhas ótimas, por sinal. Amo vocês. Obrigada pelas risadas. Sou muito grata a Deus por tudo. Sem Ele, nada disso seria possível. É isso. Em forma de gratidão, a Larissa faz uma homenagem às avós, a avó Cida e a bisavó Wanda, entregando uma linda lembrança a cada uma delas. Quem gostou faz barulho! Finalizando então esse momento de emoções, de homenagens, um momento tão esperado nessa noite. Nesse momento então, em apoteose à juventude, aos desejos e realizações, a nossa debutante dança a primeira valsa da noite com o senhor Lourenço, seu pai. Thank you.
Quem gostou, faz barulho! Uma linda salva de palmas! Quem gostou, faz barulho! Vocês convidaram os pais para virem aqui, por gentileza. Os pais, por favor. Eu quero finalizar esta cerimônia. A Larissa disse que os pais são o porto seguro dela. Seus pais também retribuíram esse carinho que você tem por eles. Está escrito que honrar pai e mãe é o primeiro mandamento com promessa. E assim você tem feito. E seus pais agradecem você por todo esse carinho que você tem por eles. E isso é recíproco entre vocês. Eu quero desejar e gostaria de convidar a todos para que se levantem. Porque nós vamos finalizar essa cerimônia. A Larissa vai fazer algumas fotos. Daqui a alguns instantes faremos então a abertura da balada. Mas eu quero finalizar essa cerimônia com muito barulho e com uma linda salva de palmas!